Tertúlia. Então, meu boa tarde a todos. Hoje é dia 14 de outubro de 2013, é uma segunda-feira. O verbete é de número 2810. Ele tem 6 páginas, 49 logias e 14 máximos. O tema é Paralógica Interassistencial na especialidade Interassistenciologia. Quem redigiu o verbete é a veteraníssima Sandra Tornieri. Esse verbete de número? 6. 6 verbetes. A Sandra Tornieri, ela é professora universitária, graduada em administração de empresas, pós-graduada em didática e metodologia de ensino, mestre em administração, brasileira natural de São Paulo, capital, voluntária da Conscienciologia desde 1990, docente em Conscienciologia desde 1991 e tenepsista desde agosto de 2000. A paralógica interassistencial é o encadeamento coeso e coerente das ocorrências e para-ocorrências relativas à assistência, subordinado à fisiologia ou modus operandi do maximecanismo multidimensional cosmoético, regendo as para-atuações de consciex e ou equipes extrafísicas em convergência, interação e sincronicidade com as ações das consciências e ou equipes intrafísicas. Na pensenologia, o holopensene pessoal da cosmovisão interassistencial, o holopensene dos assistidos, o holopensene dos assistentes evolutivos, o materpensene interassistencial, a linearidade da autopensenização. Na fatologia, o macrosistema de inteligência interassistencial, as estratégias interassistenciais, o algoritmo interassistencial, o planejamento interassistencial, os bastidores da interassistência, a mensagem nas entrelinhas, a ajuda indireta, o ato de esperar a poeira baixar ou esfriar o processo para tocar no assunto crítico da interassistência realizada, a argumentação tarística, a compreensão, ampliando a paciência para identificar o momento certo e a maturidade necessária dos assistidos para a tarefa do esclarecimento, a verbação sendo a maior lição a ser apreendida. Parafatologia. O algoritmo multidimensional da interassistência, a antessala extrafísica da interassistência, o vislumbre da compreensão dos macromecanismos evolutivos da interassistência, o paraprotocolo experimental, a paraseleção de equipes interassistenciais, a holocoerência do holocarma interatuante, a funcionalidade das redes parassociais de interassistência, a paralógica interassistencial compreendida a partir da recuperação de cons e das retrocognições, a confiança no maximecanismo multidimensional interassistencial, a confiança na Heurbex. Na argumentologia, nós destacamos os três parágrafos aí seguidos, né? Não é uma enumeração, mas a gente quer destacar
que são os parágrafos ponderação, amparabilidade e autolucidez, no qual, no parágrafo amparabilidade, a verbetógrafa, de acordo com o contexto da interdependenciologia, ela faz um cotejo exemplificativo da lógica e da paralógica. Nós também destacamos a enumeração casuística, na qual ela apresenta dois fatos e um parafato passíveis de serem compreendidos pela paralógica interassistencial atuante em cada situação a partir de princípios evolutivos. Eu gostaria até de retornar aqui um pouquinho, que na parafatologia ela colocou mais de 20 linhas, o que constitui o máximo para o verbete, e é convidativo, né, que a gente leia com calma aí. Na remissiologia nós destacamos os verbetes com causa extrafísica, fluxo cósmico, inteligência interassistencial, para a realidade e para a epistemologia. A frase enfática: a paralógica interassistencial segue o fluxo cósmico, atua em condições cosmoéticas, favorecendo de maneira igualitária o melhor para todos, ao modo de fiel da balança evolutiva. Na questionologia, você possui interesse em compreender melhor a paralógica interassistencial na prática diária da interassistência? Quais autorreflexões já fez a esse respeito? Na bibliografia específica, a verbetógrafa apresenta 8 fontes de referência. Na mega-análise elaborada pelo João Paulo, ele destacou: para fato, para cérebro, racionalidade, esclarecimento, extrapolacionismo, serendipitia, com causa, anti-acaso, compreensão, argumentação, auto-para-cognição, para-matemática, para-ocorrência, para-realidade, extrafisicalidade, multidimensionalidade, interassistenciologia, paralogicologia, paratecnologia e criteriologia. Bom, antes de passarmos aqui a verbetógrafa, né, a gente queria chamar a atenção de vocês para a importância da 6ª jornada de autopesquisa conscienciológica, que vai ser coincidente, né, com o 2º Congresso Internacional de Autopesquisologia, que vai ser realizado no dia 15 a 17 de novembro de 2013. Vai ser aqui em Foz do Iguaçu e o local vai ser no Hotel Bourbon Cataratas. Esse congresso, ele tem uma condição especial, até de festividade, inclusive, que coincide aí com o ano onde está sendo comemorado o jubileu de prata do IIPC, que é bem importante, né? E o IPC, como nós sabemos, ele é a primeira instituição, né, da Conscienciologia, então ele já tem bastante experiência com essa questão da autopesquisologia, então vai ser bem importante aqui a participação de todos, tá bom? Bom, Sandra, antes de passarmos as perguntas, nós queríamos que você contextualizasse seu tema. A gente sabe que você pesquisa vários temas, né, interassistencialidade, depois você fala a sua relação com o Colégio Invisível. Uhum. Eu sei que você estuda sincronicidade, estuda uma série de questões, mas esse tema aqui, o que motivou você a fazer? Então, ele partiu justamente do estudo da inteligência interassistencial. Inclusive, do próprio verbete, quando eu apresentei o verbete, né, inteligência interassistencial, eu coloquei no verbete a paralógica interassistencial, né, na parafatologia, e coloquei também a questão da paralógica evolutiva, né, na questão da argumentologia. E aí eu queria explicar para as pessoas, mas o que é essa paralógica, né? Eu falo, olha, eu acho que eu vou ter que escrever um verbete sobre a paralógica para poder esmiuçar melhor. Mas assim, o que eu queria trabalhar com esse assunto, né, em relação à inteligência interassistencial, é que justamente essa ideia de que existe uma inteligência interassistencial, cosmoética, evolutiva, por trás de tudo. E aí a gente pode caracterizar que existe então uma paralógica, né, então um funcionamento
cosmoético em relação a tudo que acontece. E, no caso aqui, a ênfase é da interassistência, né? Então, a questão é você começar a pontuar quando que você entra nesse fluxo mais interassistencial dessa paralógica. Então, foi essa condição, né? E eu estudo a sinalética, estudo a questão também... Já fez um verbete, né? Do mapeamento da sinalética, né? Tem relação também. Tem. Então, quem começa a ter as parapercepções mais aguçadas e questionar, porque às vezes a pessoa fala assim, já está muito... já aconteceu de tudo comigo, a pessoa começa a banalizar os acontecimentos de sincronicidades, de situações que não são comuns naturalmente, não são lógicas naturalmente, e a pessoa simplesmente começa a achar que tudo está certo, tá tudo, né, tem tudo alguma coisa no cosmos que funciona e deixa para lá. E eu acho que é justamente o contrário. A gente precisa cada vez mais saber entender esse mecanismo, porque não é tão simples assim. Então, a ideia aqui é sair daquele simplismo, né? Da pessoa achar que está tudo resolvido rapidamente. Ah, não, isso aqui é isso aqui. Não é bem assim. Tem sempre alguma coisa, uma complexidade, que às vezes você não vai descobrir nem numa década. Às vezes você tem que anotar aquilo... daí uma década depois, opa, agora entendi o que aquilo faz sentido, né? Então, para a pessoa não desistir facilmente, né, dessa pesquisa mais esmiuçada desses fatos e parafatos. Eu acho que é mais ou menos isso. Ah, muito bom. Porque tem uma coisa que a gente vê, às vezes, acontecer, é que, como você falou, banaliza o fato. Então, às vezes acontece uma coisa, ou você acusa o assediador, ou você enaltece o seu amparador, mas você não chega a outras conclusões. Pode ser um acidente, pode ser uma falta de atenção sua, ou pode ser alguma coisa que você mesmo, na intrafisicalidade, tem ocorrido. É óbvio que tem sempre uma concausa extrafísica, mas eu concordo com você. E agora, eu queria saber de você, sim, o quanto o mapeamento da sua sinalética ajudou você a entender a paralógica? Eu acho que eu posso dizer que 80%, 90%, se eu puder classificar assim, porque a partir dessa conexão de sinalética e sincronicidade é que eu vou identificando esses par-eventos extrafísicos, né? Então, e aí você vai começando a ter uma sequência, um padrão de acontecimento e também confirmações. Então, essas confirmações que eu vejo através das sincronicidades... concatenadas com as minhas sinaléticas, é que eu consigo identificar essa paralógica. Então, assim, muitas das coisas... Por exemplo, uma sinalética muito comum que eu tenho são os banhos energéticos confirmatórios. Então, por exemplo, eu vou tomar uma decisão, eu tenho que usar a lógica, eu tenho que usar o discernimento, eu tenho que tomar um caminho, né, que seria uma lógica, né, um caminho a ser seguido. E de repente, o fato de eu pensenizar a respeito daquele caminho ideal, eu recebo esse banho energético confirmatório. Então, eu sei, não, aqui tem lógica, aqui tem discernimento, mas ainda tem a paralógica, né, vamos dizer assim, aquele banho energético confirmatório, demonstrando que aquele é o melhor caminho, que aquela é a melhor atitude a ser tomada naquele momento para aquele grupo que está naquele ambiente. Então, para mim, tem sido muito assim enriquecedor essa sinalética para receber esses insights. Às vezes eu percebo, né, muitas vezes eu percebo que tem relação com o amparo de função, né, esses banhos, mas às vezes até a própria condição. E às vezes a definição ou a decisão que está sendo tomada nem sou eu, mas o fato da pessoa tomar determinada decisão que é mais cosmoética naquele momento, eu também recebo o banho energético. Então, assim, são coisas que você vai anotando ao longo de várias situações e vai vendo que realmente tem um fundamento, não é imaginação, não é viagem na maionese, não é emoção. Então, você pega e calculadamente você anota, não, agora eu recebi um banho energético, vamos avaliar os resultados. E você vai avaliando a situação e vai chegando à conclusão que aquilo realmente era o melhor. Então, isso para mim está sendo bem... Assim, é como se fosse o próximo passo, né? Por exemplo, se a pessoa quer desenvolver o parapsiquismo, até o Paulo aqui, o Batistella, falou, né, na tertúlia dele, falando assim, o negócio é começar primeiro pelo estado vibracional, a sinalética, e eu diria que depois dessa condição é justamente você fazer a conjunção dessas ocorrências, não deixar só simplesmente as coisas acontecerem, você começar a fazer a concatenação dos fatos e parafatos. Alguma pergunta? Pega o microfone. Deixa ligado. Liga para cima. Isso.
Tem que esperar um pouquinho só. É, espera só um pouquinho, fala. Alô? Isso, oi. Já. Eu gostaria de saber, em parafatologia, eu acho que a linha 6, serendipitia. E para você, se você puder diferenciar a sincronicidade, já que você estuda esse tema também, e serendipitia, e a sinalética, a relação também com o mapeamento da sinalética. Deixa eu só ver aqui. Qual que é? É de baixo para cima ou de cima para baixo? Aqui. Não, de cima para baixo, sexta linha. Sexta linha, de cima para baixo, bem na metade da folha. Não, é aí mesmo, na página 20. Ah, bom. Eu estava com inteligência interassistencial, nunca ia achar. Agora eu achei. Então, aqui, ó. Que acontece? A serendipitia é como se fosse uma coincidência feliz. Né? Tem até uma lenda que eles contam de um príncipe serendipite, né? Que ele chegou e a sua amada... Assim, tem uma parte romanceada dessa história, mas seria o quê? Uma coincidência feliz. Né? Que nada mais é do que como se fosse uma sincronicidade multidimensional, só que positiva, feliz. Então, essa é a relação de uma com a outra. Né? Então, por exemplo, vamos supor que você está fazendo uma autopesquisa sobre uma personalidade sua do passado, né? Que tem um nome do passado, alguma coisa assim, né? Aí você vai e começa a pesquisar sobre aquela personalidade, aquilo tudo. Muitas vezes, a gente costuma dizer de um princípio, não sei se você já ouviu falar, já deve ter ouvido falar, que é os fatos orientam a pesquisa, né? E também os parafatos, né? Fatos e parafatos. Então, nesse caso, por exemplo, para você continuar, às vezes, investindo em determinado ponto de estudar uma determinada personalidade, você, a sugestão, né, é uma experiência pessoal, é você começar a observar os fatos. Será que eu devo parar? Será que eu devo ir adiante? Aí, de repente, acontece uma sincronicidade ou uma coincidência feliz em relação àquilo que você está pesquisando. E aquilo é um sinal para você continuar. Então, você continua mais um tempo, aí para, não está acontecendo mais nada. Então, vamos aguardar. Então, é mais ou menos assim, ficar prestando atenção se aquilo que você está pesquisando hoje, ele tem reverberação ou não tem, não aconteceu nada, ficou por isso mesmo. Então, aquilo não tem um retorno positivo, aquilo ficou estagnado. Ou ainda, teve um retorno negativo. Então, você prestar atenção, até onde que você vai com as suas autopesquisas, seria uma forma de você observar essas sincronicidades multidimensionais. Eu utilizo assim como ponto para eu ir mais adiante ou não, diante de uma pesquisa, no caso aí, experimental, né, de vidas passadas ou qualquer coisa assim. Tá? Não sei se respondeu. Eu pedi para você relacionar com a sinalética também. Estaria então, relacionado? Estaria relacionado. Então, por exemplo, o fato de você estar estudando uma... Vou usar esse mesmo exemplo, né, da retrocognição, que a gente hoje está trabalhando bastante com o assunto da personalidade consecutiva, o que isso pode trazer de benefício para a sua vida atual, você estudar uma personalidade de outra época, independente se foi você ou não, de qualquer maneira é interessante você estudar. Mas para você ter fatos que te mostrem, né, ou indicadores, você precisa juntar essas três coisas, né? Então, as sincronicidades, a serendipitia e a sinalética, no caso, você que vai saber. Então, por exemplo, esse fato que eu falei para vocês agora, de eu ter uma sinalética confirmatória. Então, às vezes, você vai lá e estuda determinado assunto, abre um site e aquilo te dá um banho energético. Ou te dá alguma conexão de que, não, aqui está positivo, eu vou continuar. Então, você vai anotando e vai acumulando material, acumulando ao longo do tempo. E aquilo vai te dando um referencial, né, um padrão para você continuar ou não, aprofundar ou não determinada coisa. Seria assim. Agora, cada um tem que ver qual que é a sua sinalética, porque a sinalética é justamente personalíssima, né? Cada um tem que ver o que aquilo representa para ela, né, na hora que ela está fazendo a pesquisa. Tá bom? Oi. No final, é o último item da parafatologia. Você colocou a confiança na Reurbex. Achei interessante, porque a gente costuma ouvir, né, confiar no amparo, né, amparo de função. Agora, confiança na Reurbex, será que tem relação com a escagem do mega assediador? Na verdade, mega tem, assim, essa Reurbex, na verdade, ter confiança na Reurbex, ela tem relação com aquilo que a gente está se preparando, né, essa pré-intermissão, todo esse trabalho que a gente tem, pelo menos teoricamente, né, dentro das nossas fichas evolutivas, aí, dentro daquilo que a gente está compreendendo como sendo lógico, né,
de que nós estamos fazendo parte de um grande projeto ou para-projeto multidimensional de reurbanização extrafísica. Né? Então, aqui nessa vida intrafísica, depois volta para a intermissão, depois volta para a vida intrafísica de novo. Então, esse conceito está bem assim. Tem pessoas que têm dúvida quanto a isso, tem pessoas que não se sentem fazendo parte disso. Então, ter confiança na Reurbex é justamente você se sentir parte atuante dentro desse maximecanismo. Entendi. E essas indicações que a gente estava falando agora ajudam a pessoa, né, a perceber como que ela vai atuar, as equipins, as equipex, né, então as equipes intrafísicas, tendo correlação com projeções que ela tem, por exemplo, projeções extrafísicas, assistenciais. Então, isso tudo ela vai percebendo. Puxa, eu não estou sozinho, né? Eu até queria fazer uma correlação com um dos mega pensenes aqui que a gente colocou, que é ninguém interassiste sozinho, tá, sim. Que é na página 19, que é para a pessoa se sentir fazendo parte, né? Se ela realmente se sente, se ela realmente está fazendo alguma coisa, dessa equipe mais abrangente, né, policármica, que está atuando. Sim. Eu, por exemplo, eu considero que a Enciclopédia da Conscienciologia é uma das grandes tarefas da Reurbex. E a gente, o verbetógrafo e a equipe toda, né, dos verbetes, eu acho que são as equipes, né, de trabalho da Reurbex. Eu ia exatamente chamar a atenção para o pessoal que está ouvindo a gente aqui, que não fez verbete ainda, que escrever o seu verbete pessoal é fazer parte da Reurbex. Eu concordo. Outro item que achei interessante, que você destacou na segunda linha da parafatologia também, a antessala extrafísica da interassistência. Gostaria que você explorasse um pouco mais. Então, assim, os professores de conscienciologia, né, normalmente relatam, e eu particularmente já tive algumas experiências, de você, às vezes, encontrar extrafisicamente a sua sala, né, vamos dizer assim, a sala de aula que você vai dar, por exemplo, aqui no intrafísico, você tem projeções extrafísicas antes. Então, assim, é como se fosse um preparo, uma antessala, né, e até certo ponto da sala de aula mesmo, né, nesse caso específico, onde ocorre uma espécie de seleção, né, daqueles ouvintes, né, tem até no 700 Experimentos que fala, né, da seleção dos ouvintes. Que assim fica realmente no ambiente extrafísico quem está interessado em mudança, quem está interessado em ter alguma reciclagem intraconsciencial. Quem não está, vai embora. Então, eu já tive experiência assim, de ter dado aula extrafisicamente, até com vários professores juntos, né? Não um professor só, então a gente vê a Equipex funcionando. E assim, a pessoa não consegue se fixar. Se as companhias extrafísicas não querem, às vezes, que ela vá fazer aquela aula, que vai fazer aquele curso, ela não consegue dominar aquilo, ela é levada e não consegue chegar no dia seguinte na aula. Então, as companhias extrafísicas? Pode. Esse processo aí? Pode, inclusive o trabalho chegar, né? É para ele conseguir chegar. E muitas vezes ele consegue chegar, porque ali já houve uma dispersão dessas consciências que não queriam assistir aula, não queriam nada a ver com a história. É, por isso que se sabe aqui que quanto mais cedo você faz a inscrição para o curso, é melhor, porque aí dá tempo de haver essa limpeza, né, na psicosfera. Perfeito. Da pessoa. E a pessoa participar dessa aula de desassédio. Porque a inscrição é o primeiro ato de manifestação da vontade. Isso. De vir. É. Mas não é, quer dizer, dali, a chegar não é garantia. Mas aí o amparador já tem um álibi, né, para poder atuar. Exatamente. Só mais uma pergunta. Na página 20, na primeira linha, da continuação da fatologia, o interesse genuíno pela saúde interplanetária. Isso daí tem a ver com aquele outro verbete que eu escrevi sobre os fundamentos da conviviologia, né? E hoje a gente sabe que a própria comunidade conscienciológica, aqui a CCCI, está se movimentando para ficar mais up-to-date nessa relação com as ações intrafísicas, né, mais cosmoéticas relacionadas ao meio ambiente. Então, assim, para a gente ser mais coerente com as nossas ações, que nós queremos ser mais cosmoéticos, as pessoas, com tudo, mas e o nosso ambiente físico ao nosso redor? Né? Como que a gente está tratando o nosso lixo, né, as nossas construções, tudo isso. Então, esse interesse genuíno é você estar realmente colocando em prática alguma coisa. Eu acho que nós aqui, é uma crítica que eu faço para mim mesma, né,
Tem até um pré-fórum de responsabilidade planetária que vai ocorrer no dia 20, acho que na próxima semana que vai acontecer isso, e até a Reconsciência que está à frente disso, que é justamente para trazer esse assunto, né, dessa responsabilidade planetária, e eu colocaria aqui interplanetária também, porque é para a gente começar a pensar cosmicamente, né? Eu acho que essa que é a ideia. Sandra, na fatuística, lá na pensenologia, você coloca no primeiro tópico, né, o holopensene pessoal da cosmovisão interassistencial. Você poderia falar um pouco sobre o que você quer dizer com essa cosmovisão? Então, é assim, é justamente a pessoa que coloca no seu dia a dia a visão multidimensional. Então, em tudo que você faz, você pensa que aquilo tem um referencial extrafísico, aquilo tem um referencial multidimensional, tanto de causas como efeitos, né? Como a gente está falando de paralógica, né? A paralógica está muito relacionada à questão da causalidade das coisas, né? Então, o que causou aquilo, o efeito de alguma coisa que você fez antes? Então, para a pessoa ficar atenta a isso, é ter essa cosmovisão da interassistência. No caso aí, é pensar que cada ação sua pode ser, pode reverberar do ponto de vista positivo, assistindo, ou negativo. Então, essa cosmovisão. A paralógica em si, né, ela já até certo ponto, a lógica extrafísica, ela já segue a cosmoética, como a gente colocou na própria definição e na frase enfática. Mas é importante a pessoa colocar isso no seu dia a dia, né? Não ficar uma coisa teórica, né? Uma coisa mais dentro do que ela está fazendo. É assim, é tirar monovisão, né? Por exemplo, eu estou aqui escrevendo. Se eu pego uma monovisão, o que eu penso? Vou dar um exemplo para você, assim. Pela lógica intrafísica, as pessoas nascem zeradas, né? Ou seja, a tábula rasa, né? Muitos filósofos acabavam achando isso, né? Que a pessoa não tem conhecimento nenhum, todo mundo nasce zerado. Pela paralógica, a gente sabe que as pessoas não nascem zeradas, que elas têm, no mínimo, o conteúdo de vidas passadas, e o que tem de mais atual hoje é o conteúdo do curso intermissivo. Quer dizer, que é a nova forma de aprender antes de você renascer, com muito mais, vamos dizer assim, eficácia, né? E aqui sendo um momento de você colocar em prática. Então, pela paralógica, você tem essa visão, essa cosmovisão. Mas, pela lógica, você tem uma monovisão, de achar que as pessoas são só uma caixa cerebral, né? Então, não sei se te respondeu. Não, entendi. Porque na sequência você coloca também o algoritmo interassistencial. Então, eu estou entendendo que esse algoritmo também tem relação com isso. Ele é multidimensional, é um processo, né? Eu entendo o algoritmo como uma sequência de pré-determinada de ações, né? O algoritmo ele tem bastante a ver com a matemática, né? E no caso da administração, com a questão da logística, né? Então, a pessoa saber qual é o melhor caminho ou o caminho lógico, né, para você tomar determinada ação que você vai ter o resultado mais rápido, né, ou mais eficaz. E o algoritmo interassistencial é justamente aquilo. Você vai fazendo as coisas, vai arrumando, e vai buscando atingir o seu alvo interassistencial sem causar danos ao ambiente, né? Sem causar danos ou para danos a quem esteja em volta, né? Tem muitas pessoas que falam assim, eu queria ajudar, mas eu acabei atrapalhando. Então, ela não olhou com detalhe, né? Não fez um algoritmo interassistencial, ela foi abrupta ou ela quis ir direto à situação sem ver a repercussão em volta daquilo, né? Então, seria ter um mapeamento mais específico de como que ela vai agir. É um pensamento estratégico, né, vamos dizer assim, só que interassistencial. Ô Sandra, só para complementar a pergunta dele, tem uma pergunta aqui que é a última do primeiro Tertuliano, depois eu volto às perguntas dele, que é o que você já conseguiu pesquisar a respeito do algoritmo multidimensional de interassistência? É assim, eu percebo, eu vou até retomar um pouco o que foi falado, né? É assim, às vezes eu já estou assim trabalhando com isso, uma tendência de ser impulsiva na tomada das decisões, para querer logo resolver uma situação. E aí o resultado disso não é bom, né? Então, o que eu tenho feito ultimamente?
calcular melhor, por exemplo, dessa equipe aqui que está trabalhando comigo, quem é a melhor pessoa para fazer tal coisa? Então, isso aí já tem me ajudado a perceber, não, essa pessoa não tem perfil, vou pegar uma outra pessoa. Tem até no detalhismo, né, eu coloco ali uma condição que eu falo do perfil assistencial. Depois eu acho aqui, a pessoa certa no lugar certo, fazendo a coisa certa. Então, é mais ou menos assim, a gente calcular quem é a pessoa que vai melhor responder àquela necessidade daquele momento. Né? Então, às vezes, se você coloca a pessoa errada, às vezes você está estourando, vamos dizer assim, entre aspas, aquele voluntário da sua equipe. Né? Você expôs ele numa situação que ele não tinha condição de assumir. Então, assim, calcular cada passo da sua atividade, e principalmente na minha experiência do voluntariado, é que tem sido essa experiência desse algoritmo. Que algoritmo é isso, né? Você pegar um problema e ir passo a passo, as etapas, resolvendo passo a passo, para que no final você resolva o problema. Então, a ideia de algoritmo ou algoritmo multidimensional é a mesma. Sim. É de você ter assistência para fazer. Você vai analisando passo a passo. Passo, né? A passo. É essa a ideia, né? De você não fazer abruptamente, não tomar uma decisão abrupta. E se caso você tem dúvida, né? Aquela história, né? Do princípio. Na dúvida, não faça, né? Mas aí também não deixar isso ser procrastinação, né? A pessoa usar isso todo dia para... Não, não sei o que fazer, então não faço nada. Mas assim, ter assim, um método, né, pessoal de estabelecer. Não, antes de dar a tarefa, vou ver quem é a pessoa. Então, isso para mim já é um algoritmo. Né? Que, aliás, tem um paradoxo aí, né? Porque na dúvida da assistência, faça assistência. Mas durante a assistência, na dúvida de falar alguma coisa, você não deve falar. Exatamente. É um paradoxo. Você vive aí. É verdade. Tânia, vai lá. Sandra. Oi, pode falar. Por favor, na página 20, parafatologia, na sétima linha, de baixo para cima. Você pode desenvolver a para-pergunta inspiradora? Então, aqui a gente percebe muito acontecer aqui no tertuliário e em vários cursos, né? Então, a pessoa... nós temos aqui, lembrando, né, que nós temos também os para-visitantes, né, os concierges intermissivistas, muitas vezes, que vêm para aprender e, às vezes, também nos inspirar para que a gente possa aprender de forma diferente. Então, por exemplo, vamos entender que agora nós tenhamos aqui, eu não estou percebendo necessariamente, né, mas pela paralógica, né, a gente pode compreender que aqui tenhamos consciências extrafísicas que estão em processo de curso intermissivo e que, de alguma forma, um assunto como esse possa ter interesse para eles. E, às vezes, algum de nós aqui, ou eu mesmo, ou até a própria plateia, vai captar uma para-pergunta, né? Ou seja, uma pergunta de uma consciência extrafísica, mas que é muito inspiradora. Ela, opa, fiquei com vontade de perguntar isso. Depois ela começa a questionar, mas, nossa, por que eu perguntei isso? Eu nunca tinha pensado sobre isso, né? Então, aquela pergunta inspiradora tem relação com essas consciências extrafísicas que querem instigar, às vezes, até que a gente faça a pergunta para responder para elas, né? O que elas querem saber. Elas querem participar. É o que acontece com a gente, né? De repente, exatamente, você vai lendo o verbete, aí isso aqui é interessante. Eu vou perguntar, aí a gente marca. Tem mais outra questão, pode também falar. Na parafatologia, mas é na quinta linha, de baixo para cima. O paraprotocolo experimental. Então, esse paraprotocolo experimental, ele foi inspirado no verbete da professora Malo, que é o paraprotocolo autoevolutivo. Que seria assim, são padronizações, né, que já foram realizadas extrafisicamente, alguma coisa que chancela uma atuação que seja melhor. É como se fossem as melhores práticas daquele nível evolutivo, daquela condição. Então, seria um paraprotocolo, alguma coisa chancelando, né, que aquilo é a melhor forma da pessoa agir, né? Então, seria nesse sentido. Então, tem a ver com a pararrotina, com o tempo consciencial. Então, aquilo, por exemplo, a pararrotina. A pessoa, ela sabe que ela tem uma rotina e uma pararrotina. Então, ela sabe que se ela escrever todos os dias no mesmo horário ou escolher um dia na semana para escrever, aquilo vai se tornar um paraprotocolo experimental. Aquilo vai, com o tempo, ele vai se tornar autoevolutivo, porque ela vai ver que
naquele ambiente cria-se um campo energético, os amparadores se apresentam para dar mais inspiração. Então, aquilo é um paraprotocolo, aquilo está chancelando, né, a condição que ela escolheu como sendo fixa, né, na sua rotina, e que acaba sendo até tendo uma pararotina, porque se ela se programar naquele dia da semana, por exemplo, para escrever, na noite do dia anterior, provavelmente ela tem projeções conscientes, coisas que vão ajudá-la a ter mais inspiração, ela vai se preparar para esse momento. Então, cria-se aí um paraprotocolo. Estou aqui, muito obrigada. Sandra, na página 20, voltando ao algoritmo, porque ele é bem interessante no contexto desse verbete aqui, uhum. onde você vê, de fato, a equipe intrafísica, a equipe extrafísica. E aí, eu fiquei pensando nesse algoritmo ligado à coloquiologia, porque dá para você fazer a inserção de cada uma dessas frases, né? Visa na enciclopédia. A desculpa, é ligado ao quê? Coloquiologia. A coloquiologia. Coloquiologia na página 19. Sim, sim. Então, essa paralógica no contexto do algoritmo, essas expressões todas têm ligação, têm razão de ser, né? Uhum. A questão da visão curva, atrás do morro, a questão de cada caso é um caso, cada verbete é um verbete, é um uhum. público e tudo mais. Você poderia, por gentileza, aprofundar um pouquinho? Então, eu concordo, Marta, com essa sua correlação, que quando você faz um algoritmo, né, se a gente fosse pensar assim pela lógica, você sempre repetiria aquela mesma situação. Ah, eu já consegui dessa forma, então agora eu vou repetir, sempre vai ser a mesma coisa. Mas pela paralógica não é. Como você falou, né, eu concordo, cada caso é um caso ali, e você vai ver até aquela pessoa que... A gente pegou a questão do voluntariado, né, para exemplificar. Aquela pessoa que naquele momento evolutivo era melhor para fazer aquela tarefa, num outro momento evolutivo, às vezes, não é. Ela está passando por uma crise, ou ela está passando por uma outra condição, e você percebe aquilo, e aí ela está, às vezes, até assistindo uma pessoa mais direta da família dela, alguma coisa assim, você, opa, eu não posso mexer nessa pessoa, deixa ela lá fazendo o trabalho que ela tem que fazer, vamos ajudar no que a gente pode, mas ela não vai fazer essa tarefa, é outra pessoa. Então, assim, não dá para você repetir, como, por exemplo, na administração, a gente tem muito isso. Não, o que funcionou aqui vai continuar funcionando. Mas mesmo nas próprias empresas isso não acontece, né? Aquele momento é outro, a situação se formou, e você vai ter que fazer um outro algoritmo para conseguir, às vezes, o mesmo resultado, né? Então, é bem isso mesmo. E manter a visão curva por trás do morro é justamente isso, né? O professor Valdo que costuma muito falar essa expressão, que é você estar sempre assim, desconfiando, né, daquilo que você já fez para não fazer errado, né? Então, opa, aquele desconfiômetro, né? Isso aqui já deu certo, mas será que vai de novo, né? Será que vamos pensar como é que hoje é o contexto evolutivo da situação? Então, é para a pessoa realmente analisar e ver qual é a nova lógica, né, ou paralógica que está se mostrando no ambiente. Beleza? Oi. Aqui é na página, Fatologia, na página 20, a terceira linha. O ato de saber perdoar e engolir o sapo. Porque muitas vezes a gente engole o sapo, mas demora um pouquinho para perdoar, não é o tempo, né? A gente leva uma semana, duas semanas. Então deveria ser o contrário, né? O ato de engolir sapo e saber perdoar, né? Eu acho que deveria ser assim. Eu concordo. Eu só queria comentar algo com você, não sei se eu posso já comentar ou você falar alguma coisa a respeito primeiro. Esse fato de engolir o sapo, a gente engole, mas que demora para perdoar, às vezes, uma semana, duas semanas, a gente demora. Vou contar só uma experiência. Eu trabalhava 7 anos com foto e vídeo, fazia formatura. E eu fazia formatura de várias escolas. E onde que eu morava, chegou uma aluna e falou, Dona Maria Luísa, minha mãe está triste com você. Eu falei, ué, mas está triste comigo porque eu não fiz nada para ela. Não, você não vai fazer a formatura nossa esse ano. Eu falei, não estou sabendo disso. Corri lá na escola, falei com a coordenadora. Oh, você me perdoa, você desculpa, mas a gente já fechou com outra firma. Eu falei, o quê? Tinha fechado contrato com vários fotógrafos. Eu falei, e agora? O negócio vai ficar preto para o meu lado, né? Mas tudo bem. Você me perdoa? Eu falei, ó, desculpa, eu não posso te perdoar agora. Ah, mas eu estou pedindo perdão, você está rogando praga? Eu falei, eu não estou rogando praga, eu só não estou te perdoando. Mas você não pode fazer isso. Eu falei, claro que eu posso, você não foi, não puxou meu tapete? Você me avisou?
eu tenho compromisso, então eu não posso perdoar. Espera uma semana, espera duas, espera a terceira, uma hora eu vou perdoar porque eu me conheço. Aí ela não contentou. Ela ficou chateada, foi na minha casa. Maria Luísa, pelo amor de Deus, me perdoa. Eu estou sentindo mal. Eu falei, ó, você quer que eu te agrade? Eu falo que eu te perdoo, mas não é autêntico. É só para te agradar, porque tem que ser de dentro para fora. Aí eu falei, espera, uma hora eu vou te perdoar. Encontrei com ela no banco. Eu já tinha esquecido, nem lembrava mais disso. Encontrei com ela no banco. E aí, Maria Luísa, como que é? Você conseguiu me perdoar? Ó, nem lembro, esquece disso. Passou 2 meses, ela ligou lá para casa. Eu estou morrendo de vergonha de falar com você, mas a firma deu cano, você vem fazer a formatura para nós? Mas eu já havia perdoado. Então, quer dizer, às vezes você engole o sapo, mas demora um tempinho para perdoar, né? Eu acho que esse perdão tem que ser autêntico, né? É, eu acho que essa sua experiência aí vale a pena você observar os fatos aí, os parafatos, tem muita informação aí para você, como riqueza, né, de situação. Agora, eu vejo assim que você consegue perdoar melhor quando você conhece mais a pessoa e compreende mais, assim, como se você pudesse, bom, dessa pessoa eu posso esperar o quê, né? Então, assim, ter uma espécie de previsão antecipada quando você vai trabalhar com seus fornecedores, seus clientes. Por isso que é interessante você conhecer bem, assim, o histórico, antes, depois, para você não levar susto, né? De, bom, se aquela pessoa tomou aquela atitude, era previsível, porque já tinha acontecido com outras pessoas. Mas no caso seu, vamos supor que seja a primeira vez, anotar, e a gente sabe, né? A questão das emoções, eu concordo, né? A pessoa tem que saber administrar e não ser falso. Mas, assim, engolir sapo a gente vai engolir todo dia, porque nem tudo que a gente gostaria que acontecesse, acontece, né? Mas, assim, a questão de perdoar, eu acho que vai muito dessa compreensão do outro, né? Você saber conhecer as limitações da outra pessoa, né? A gente fala das limitações da consciência, limitações conscienciais. Mas, assim, eu posso dizer que não é fácil. Não é fácil você realmente admitir, né? Não, agora eu vou abrir mão, vou perdoar, né? Mas, Sandra, eu acho que esse tempo que se leva é a imaturidade da gente também. Ainda, porque, né, vai chegar um ponto que não existe essa coisa mais de você ficar... Eu ainda não estou nesse ponto não, tá, Maria Luísa? Mas vai chegar um ponto, né, que seja lá o nome que você quiser dar, mas a transafetividade, qualquer nome desses mais transcendentes que você queira dar, que vai tudo convergir para a lógica, uhum, interassistencial. Então, assim, eu acho que quando a gente compreender e vivenciar, por exemplo, a paralógica interassistencial, a gente não vai ter mais que esse tempo para perdoar. É a impressão que eu tenho. E eu estou, assim, tentando me esforçar para chegar nesse dia. Entendeu? Então, assim, ó, toda vez que você demorava, eu acho assim, eu concordo com a Sandra, você tem um grande caso de autoestudo aí. Porque toda vez que você demorar para perdoar, e eu faço isso comigo também, é porque você ainda está imatura. Né? Mas... Então, assim, onde está a minha imaturidade, traz para você, entendeu? O problema não é a outra, o problema então, é você. Então, mas o problema é o seguinte, se a gente conhece, como ela falou, conhece há muito tempo, trabalhei junto com ela, na mesma escola. O problema não é o outro, Maria Luísa. Mas... O problema é você. É o que ela falou, não tem que criar expectativa no outro. Assim, toda vez que você demora a perdoar, não importa o que o outro fez para você, é a imaturidade sua. Não, eu concordo que é imaturidade, mas eu falo, a incoerência dela, ela podia ter pego o telefone, ó, Maria Luísa, nós fechamos dela, o contrato. Tem uma coisa assim, que a gente fala sempre assim, quem tem mais maturidade e discernimento é que tem que compreender. Você está exigindo dela uma maturidade, um discernimento que ela não tem. Quem tem que ter é você. Entendeu? Eu estou falando isso porque você está na conscienciologia. O ser humano não falha, né, Rosa? Hã? O ser humano não falha. Não dá para esperar aqui. Não dá para esperar. Mas é ética profissional. Ah, mas o ser humano é... É ética profissional. Ó, Maria Luísa, eu queria te dizer o seguinte, que nessa área, né, até o Luiz sabe melhor que eu, né, nessa seara das empresas aí, tem de tudo, né? Eu acho que é aquela história. Se você está nessa seara, você tem que esperar de tudo, de qualquer pessoa, de qualquer lugar. Porque as pessoas têm um interesse, que é o interesse monetário, capitalista, né? E isso, às vezes, a pessoa não segura. Ela acaba
se auto-corrompendo, né, em função de um preço mais baixo, de alguém que foi lá e fez uma proposta, seduziu alguma coisa. Então, tem que ver o outro lado, mas também ver assim, não, aconteceu, vamos partir para outra. Tem tantos outros clientes além dela, vamos partir para outras coisas, entendeu? Eu concordo com a Rosa também que o foco não deve ser no outro nessa condição, se ele errou em relação a gente. Então, como a gente está falando, tudo é questão interassistencial. O fato de você, por exemplo, se você falasse para ela, não, eu te perdoo, mas não tivesse perdoado, também não tinha tanto problema assim, porque você já ia se ver livre da pessoa rapidamente. Assim, do ponto de vista de que ela ia tomar o rumo dela, ela ia pensar mais nas coisas dela e ficasse... Não, e se fosse fazer bem a ela, imagina se ela tivesse ficado tão chateada que tivesse tido um problema de saúde. De repente, se você tivesse, entre aspas, mentindo para ela... Né? De repente você estaria fazendo um bem para ela e depois você ia trabalhar com você, porque o problema é seu, não é dela. Seria uma medida... Ela não tem maturidade. Uma pessoa que põe, dá rasteira no outro, não tem maturidade. Ainda está na fase de bicho. Mas o que você pode fazer? Né? Então, uma medida, seria uma medida de, assim, uma medida de contenção, vamos dizer assim, de mini acidentes ou qualquer coisa. Mas assim, mais uma vez, né, cada caso é um caso, cada aí caso você é um caso. Vai analisar com calma, assim, né? Como que esse processo de perdoar chamou atenção? E a gente tem um outro item aqui que é interessante, eu não sei se alguém vai fazer a pergunta ou não, que a gente fala do autoconflito, né? Que o autoconflito é um dos limitadores, né? Aqui, ó. O fato de os autoconflitos, é a segunda linha lá na página 20, né, da fatologia, o fato de os autoconflitos serem os principais limitadores da interassistência. Então, assim... o fato de você não perdoar as pessoas é um limitador interassistencial. Porque como é que você vai ser... Qual que é o grande, né, o grande perdão, né, o para-perdão? É justamente você perdoar e ainda ajudar a pessoa que fez alguma coisa de ruim para você. Esse é o para-perdão, né? Não, eu concordo que sim, lógico. Tanto é que eu perdoei, levei 2 semanas, mas perdoei. Mas eu queria que você pensasse outra coisa. Você anota aí nas suas autopesquisas alguma coisa... o quanto que chamou atenção para você essa questão de perdoar, porque às vezes você trouxe um caso, mas e outros? E outras situações? Anotar para você refletir como autoconflito pessoal, entendeu? E tem uma outra coisa também que se você encontra, eu não estou me lembrando aqui qual é o livro do professor Valdo, mas deve ser os 700, algum livro desses tratados, que ele diz assim, há incoerências a olhos nus, assim, na intrafisicalidade, né, na concepção nossa da intrafisicalidade, na lógica intrafísica, que são coerências extrafísicas, entendeu? Então, isso é para a gente parar para pensar, entendeu? Então, eu vou fazer uma mentira, ou seja, você não vai mentir, porque é de você mesmo, você vai um dia, você vai perdoar, você não falou? Então, é uma incoerência intrafísica, mas que pode ser uma ajuda, uma coerência extrafísica. Não estou dizendo que seja, tá? Cada caso é um caso. Mas a gente tem que ver. Então tem um conceito também de cosmoética, ambiguidade cosmoética, que você trata os diferentes de modos diferentes. Então eu já vi, até foi o professor Valdo mesmo, para uma pessoa, assim, seguidamente, dois rapazes da mesma idade, mesmo porte físico. Para um, ele falou que a pessoa era imatura, que precisava de crescer, e para o outro, ele falou que precisa, que já era um homem formado, que já tinha que ter a sua independência. Aí você vai estudar a personalidade dos dois, você vê que aquele que ele falou, que era ainda estava em construção, que tinha que crescer mais e tal, ele já tinha um pouco mais de arrogância de vida, já tinha mais autonomia de vida. Para o outro, ele estava ainda submerso ainda, como foi sufocado ainda pela relação materna, entendeu? Então ele tratou, assim, foi seguido duas pessoas com o mesmo, sabe, de maneira diferente. Então, no intrafísico, o que a gente poderia falar? Poxa, ele está sendo incoerente, para um ele fala uma coisa, para outro fala outra. Mas se você olhar do ponto de vista extrafísico, está extremamente coerente, porque ele falou exatamente o que precisava de falar para cada um. É nesse sentido que a gente está discutindo. Vamos adiante, então? Você, Sandra, quer fazer uma pergunta? Sandra, aqui, Sandra. Pode fazer. Na epidemiologia, o último efeito. O página? Página 21. Epidemiologia. Tá, o último efeito. Isso.
o efeito potencializador da autoconfiança pela compreensão quanto à paralógica interassistencial. É, isso aí tem a ver com, basicamente, é aquela confiança, né, que a gente estava falando lá no início, da Reurbex, né? E também, como que isso potencializa? Cada vez que você tem uma confirmação das suas parapercepções, daquilo, das suas sinaléticas, daquilo que realmente está acontecendo do ponto de vista intrafísico, mas você consegue concatenar com as ações extrafísicas, isso te dá mais força. Então, assim, você ter conhecimento de causa de alguma condição extrafísica te dá mais força para você atuar intrafisicamente. Seria nesse sentido. E na segunda linha da mesma efeitologia, o efeito das confirmações parafatuais. É mais ou menos a mesma coisa, Cristina. São potencializações que você, quando você sabe, quando você tem conhecimento de para-causa, né, não é de causa, você se sente mais forte, a sua força presencial aumenta e você se conecta mais com os amparadores. Então, você sabe que aquilo funciona, você sabe que tem, por exemplo, uma central extrafísica, você sabe que tem uma força maior que você tem em condição de ter acesso. Então, aquilo te dá mais força de atuação, se é nessa condição. Armando, deixa ele falar ali, que ele está na frente um tempo. Tinha que deixar ligado. Alô? Pode falar. Tá bem. Voltando ao tema anterior, a menina se sente com necessidade de perdoar alguém, é porque ela ainda se sente superior a alguém. Qual é a página? Não, ele está voltando à questão de se a pessoa, porque a gente não tem que falar mais, um pouco mais alto. Ele está dizendo que se a pessoa tem que perdoar alguém é porque a pessoa se sente mais superior a alguém. Ah, tá. Pronto, é assim o seguinte. O caos que ela criou com a imaturidade da necessidade de perdoar é um caos que lhe pode dar um crescimento que está baseado numa imaturidade que fez rapport com ela. O ideal é não ter a necessidade de chegar à informação de haver uma necessidade de perdão. Concordo. Então, olha, ó, a professora... Posso seguir? Porque tem várias perguntas aqui, teletertulianas. A verbetógrafa, professora Sandra Tornieri. Em estrangeirismologia, página 19, como funciona o 50-50 interassistencial? 50% de esforços por parte da consciência assistente e 50% do mecanismo multiassistencial cosmoético? É isso que você quer dizer? É isso daí. É justamente. Tem até uma frase que o professor Valdo usa, que é, e a professora Marina também, né? Vai que as coisas vêm. Né? Porque a pessoa, às vezes, ela fica esperando. A gente já ouviu até tenepsista falar assim: não, eu fico lá parado e não acontece nada. A pessoa fica lá sentada horas, né, na poltrona para ver se acontece alguma coisa, mas ela nem movimentou as energias, nem fez um estado vibracional, nem ela, por conta da vontade dela, fez alguma atuação. Né? E ela quer que realmente aconteça alguma coisa. Né? Então, isso não funciona. A pessoa tem que ir, tem que tomar uma atitude anímica. Né? É o animismo para a psiquismo. A pessoa vai e tem a contraparte, se essa atuação dela for cosmoética. Né? Então, ela vai ter sempre forças... junto com ela, né? Mas do ponto de vista cosmoético, se ela estiver atuando e pensionizando, né, em favor de um número maior de pessoas, tirando o egão do meio da história, fazendo tudo em função do que é melhor realmente para... E outra coisa, confiando nesse maximecanismo e também nas pessoas, né? Porque às vezes a gente vê, às vezes a pessoa fala assim, não, eu vou fazer porque eu acho que aquela pessoa não vai fazer. Ou eu prefiro fazer tal coisa porque ela, às vezes ela não confia nem nas consciências, que dirá nas consciências que estão junto com ela, né? Que poderiam estar ajudando muito mais se ela permitisse, né? Então, essa questão de permissão também, de ser ajudada e fazer com que as consciências extrafísicas também possam atuar de uma maneira, um percentual, né? Ombro a ombro, né? Por isso que é 50-50. Em Fatologia, página 19, terceira linha.
Como podemos realizar este aprofundamento exaustivo na abordagem interassistencial? Então, eu tenho, assim, eu trabalhei já com algumas técnicas, né? Tem até um artigo que eu escrevi na revista Consciência, que é técnicas assistenciais, que ali eu coloco, por exemplo, é uma sequência de perguntas que você faz antes de atuar com determinada pessoa. Então, para conhecer o perfil daquela pessoa, qual a necessidade que ela tem, qual é o momento evolutivo que ela está passando, qual é o rapport que você tem com ela, a intimidade para entrar em determinadas situações que ela precisa ouvir, se esse é o momento melhor, né, para você fazer atares, ou como que vai ser a abordagem que você vai utilizar, a forma que você vai falar para fazer atares, né, ou fazer a assistência que ela precisa. E às vezes você não vai começar pela atares, às vezes você vai começar pela TACOM, dando um presente para a pessoa, fazendo um mimo, fazendo alguma coisa para se aproximar, para depois chegar nos finalmente, né, daquilo que você vê que é o mais, que parece ser o mais sério, mas às vezes não é aquilo. Você também tem que ficar aberto para saber desses detalhes, às vezes, que você vai ter de outra pessoa. Eu tenho um caso, né, que eu estava atendendo até profissionalmente, que eu faço orientação tal, de trabalhos, de carreira, uma opção de coisas, e eu tinha, assim, eu fiz uma espécie de padrão, falei, não, acho que essa pessoa precisa de tal coisa, né? Só que eu não tinha o conhecimento que tinha acontecido um problema na vida dela, ela tinha brigado com o namorado, tinha tido um problema anterior que, a partir daquele momento, ela não tinha me falado, não tinha esse histórico. E do mais, assim, de mais, numa semana para outra, alguém, do nada, veio e me conta essa situação da vida da pessoa. Aí eu falei, puxa, se eu não soubesse dessa situação, eu ia tomar uma outra atitude em relação a ela, não ia ajudar. Então, assim, fica aberto também para você investigar, fazer perguntas e deixar com que o próprio ambiente te dê orientações de como que é a melhor abordagem, nesse caso aí, dessa abordagem interassistencial. Na Fatologia, página 19, oitava linha, poderia ampliar e exemplificar os fatos compensatórios diante de situações críticas? Isso é uma experiência que eu tenho tido, né, de situações, às vezes, que são, por exemplo, vamos supor que acontece uma coisa ruim, né, na sua vida. Eu já vi várias vezes na minha vida acontecer fatos que são desagradáveis serem compensados, às vezes, no mesmo dia, por situações agradáveis, né? Então, teve um caso que, por exemplo, que foi bem específico, né, bem marcante. Tem outros assim, mas, por exemplo, na dessoma do meu pai, foi um dia antes do meu aniversário, e no dia do meu aniversário foi o enterro dele. E normalmente, há vários anos, acontece que no dia do meu aniversário eu tenho um padrão energético muito positivo, parece que eu estou ali recebendo um quanto energético, eu tenho uma pacificação íntima. E aquilo deu aquele choque de realidade, né? Eu me sentindo ótima, né? E a situação crítica, que realmente não era fácil, né? A perda de um ente querido, mas que naquele momento eu estava compensando, né? Parece que a paralógica da situação fez com que eu me sentisse mais forte, até para ajudar outras pessoas, para ser um braço amigo ali. Ser um arrimo, né? Ser um arrimo, porque eu estava melhor do que até eu esperava, né? Então, isso tudo são coisas que a gente vê, são compensações. Agora, foi de caso pensado? Quem pensou isso, né? Como que isso aconteceu? É a paralógica da situação ali, né? A verbetóloga professora Sandra Tornieri. Em Parafatologia, página 19, quinta linha. Poderia explicar o item, o dia da para-auditoria da EQPEX? Na página 19, quinta linha. A página 20. Ela colocou. Porque é parafatologia, né? Ah, tá. Então, esse daqui foi uma experiência. Na verdade, eu coloquei aqui, é uma experiência que o próprio professor Valdo nos passou, né? Que ele tem percebido, né? Um padrão que começou a acontecer na TENEPS, né? Ele percebeu, por exemplo, que todo ano ele recebia os amparadores mais ligados, né, à sua UFIEX, no caso, né, e para fazer um balanço, né, da sua... Tem a ver com o para-balanço anual da TENEPS também, que está em seguida, né? É o dia da para-auditoria da EQPEX e o balanço anual da TENEPS. Que ele via que ali naquele mesmo determinado mês do ano, como se fosse uma comitiva, né, chegava para fazer um balanço da sua
da sua UFIEX. E era no, ele percebeu isso porque, em 2 anos seguidos, ele resolveu queimar os papéis dos pedidos da TENEPS. Quando ele foi ver no ano anterior, ele tinha escolhido exatamente o mesmo dia para fazer esse trabalho. Aí ele começou a fazer a concatenação das coisas e percebeu que ali também realmente tinha comitiva, tinha os amparadores fazendo essa auditoria, né, da TENEPS. E ele começou a ver, não, então existe um processo, né, extrafísico de para-auditoria, né, que faz um balanço, né, da TENEPS. Para alguns pode ser no final do ano, para outros pode ser no meio. Então, assim, aí ficou, no meu caso pessoal, eu comecei a prestar atenção em qual era a data, né, que acontecia essa necessidade de tirar os papéis e jogar fora e tal. Eu não cheguei, é claro, num dia específico, né, como ele, mas eu tenho um mês específico que eu faço isso e tem dado certo. Né? Na parafatologia, ainda na página 20, 11ª linha, poderia ampliar o item, os limites interassistenciais dos amparadores? Então, eu diria que são limites recíprocos, né? Na verdade, o amparador, ele tem o limite de acordo também com a situação do assistido e do assistente, né? Então, a gente também tem que saber entender que nem tudo que a gente acha que o amparador vai fazer vai acontecer, porque tem os limitadores da própria situação, da condição do assistido, né? Eu também vou lembrando aqui que até o professor Waldo fala, né? Que, por exemplo, numa cirurgia, né? Quem é o amparador, ele pode atuar, mas no caso ali de quem está sofrendo a cirurgia, o holopensene dessa pessoa é superior à condição do amparador que poder ajudar ou não. Então, se, por exemplo, se a pessoa que está sendo operada, passando uma cirurgia, ela é positiva, ela vai ter mais assistência. Agora, se a pessoa é mais negativa ou anticosmoética, não vai conseguir ter assistência suficiente. Parece uma coisa lógica, né? Ou paralógica, mas às vezes a pessoa não fica, ela fica rezando não sei quantas coisas, pra, eu preciso de ajuda, mas a própria ficha evolutiva da pessoa é que vai dar uma condição de morex ou uma condição de extrapolacionismo, alguma coisa, e o amparador vai atuar nessa condição que ela permitir, né? Que o assistido permitir. Tem aquele conceito, né, da dificuldade recíproca, né? Também. Que o amparador às vezes não acessa você com dificuldade de você abrir as antenas. Exatamente. E tem um pouco a ver com esses exemplos que a gente deu ali no final, que tem relação com a Morex, né, da casuística, que são aquelas pessoas, né, por exemplo, que conseguiram, houve uma evitação da morte dessas pessoas devido a objetos, né, por exemplo, ali do antiacaso, né, alguma coisa pode ter inspirado a pessoa, às vezes ela nem percebeu, o professor que estava com o livro, às vezes ele foi inspirado a... Vou pôr o livro desse lado aqui, que está pesando o outro. De repente, ele nem percebeu que foi uma inspiração extrafísica de um amparador. A gente não sabe, né? Mas aí, tem que ver cada caso também, né? Mas aquela pessoa tinha mais assistência para estar nessa condição de sobrevivência. Né? Em paradoxologia, página 21, primeira linha, poderia ampliar também o item mega paradoxo evolutivo? Então, o mega paradoxo evolutivo é um verbete, né, do professor Waldo Vieira, que ele fala das condições paradoxal, né? Por exemplo, o caso de, na dimensão intrafísica, você ter tsunamis, você ter catástrofes, você ter uma série de condições que são desagregadoras, entrópicas, e por outro lado, você tem a atuação dos serenões, que são pacificadores, que são acalentadores, que são organizadores, né, de certa medida. Então, é um mega paradoxo aí a gente viver nessas duas condições. E existe um outro paradoxo em relação a isso, que até eu faço uma leitura, né, que às vezes, para nós, um tsunami matou lá, como aconteceu, né, há alguns anos atrás, matou milhares de pessoas. Mas do ponto de vista geológico, né, que foi verificado, os geólogos, eles identificaram que aquele levantamento de terras, né, vamos dizer assim, a profundidade como ocorreu ali, fez uma revitalização terrestre para nos próximos, sei lá, centenas de anos. Então, do ponto de vista geológico, o tsunami ajudou a Terra. Mas do ponto de vista das consciências que dessomaram, aquilo foi uma catástrofe tremenda. Então, existe também um paradoxo dentro dessas catástrofes humanas, entre, né, local e global, né? Exatamente. Ainda em paradoxologia,
outra Verbetó, outra Tele Tertuliana, te pergunta, na terceira linha, poderia expandir o paradoxo de a doença poder funcionar tal qual câmara de autorreflexão? Então, isso aqui, eu acho que quem já teve algum dia de cama, né? Nem que for de uma gripe, né? Já sabe mais ou menos o que a gente está falando, né? Porque a pessoa, ela fica impossibilitada de fazer outras atividades e ela é meio que obrigada, né, se ela tiver um pouco mais de lucidez, a ficar num estado diferenciado, né? E o ideal, o que ela faz? O ideal, o que seria, né? É a pessoa aproveitar esse momento para refletir. Fazer uma câmara, não tem aquelas 5 horas, né? A técnica das 5 horas de autorreflexão. Quando a gente pega, às vezes, uma gripe, autorreflexão de 5 horas. Quando a gente pega uma gripe ou alguma coisa, alguma doença ou uma cirurgia que tenha que fazer uma recuperação, né? Às vezes a pessoa fica ali indignada, fica, né? Ah, estou perdendo tempo, não sei o que eu fazer. E, de repente, ela poderia estar utilizando aquilo para fazer altas autorreflexões, né? Que ela não teria tempo no dia a dia, porque a vida, né, exige outras coisas, né? Tem um livro que fala sobre isso, que é psicografado, né, pelo professor Valdo Vieira, que fala daquele livro Técnica de Viver. E ele fala que a doença embeleza a alma, né? Um dos capítulos lá, ele fala disso, dessa condição, né? Que é justamente isso que a gente está falando aqui. A verbetógrafa, Pensinologia, página 19, quarta linha. Poderia comentar a linearidade da autopensinização? Página 19, quarta linha. Então, isso daqui é interessante para a pessoa, a linearidade da autopensinização, para a pessoa começar a ter referenciais de padrões, até da própria conduta pessoal. Eu faço a conexão aqui com um dos itens que eu coloquei aqui na parafatologia, que é um verbete também, que é o diagnóstico diferencial. O que é esse diagnóstico diferencial? Ele é você saber o que é ruim pelo que você já conhece do que é bom. Então, você tem uma retilinearidade autopensênica, você consegue dizer, não, isso aqui é positivo, isso aqui é saudável, isso aqui tem padrão positivo. Quando chega alguma coisa que interfere na sua psicosfera, ou um padrão energético, vamos dizer assim, patológico, ou uma consciência energívora, você, opa, tem alguma coisa errada aqui nessa condição. Então, é um fator para você tomar uma providência, né? Tem um parafato, né, que está destoando com o padrão que eu já tinha de linearidade, de pensinização. Então, por exemplo, a pessoa tem um pato pensene. Ué, mas eu não tenho esse pato pensene. Isso não é comum no meu modo de pensar. Então, ela começa já assim, abrir todas as antenas, né, e abrir todas as autodefesas para ver de onde que vem isso, para ela poder se calçar e, se possível, fazer assistência, se possível, limpar o ambiente e assim por diante. Uma pessoa que você conhece muito. Ah, tá. Boa tarde a todos e à verbetógrafa, parabéns pelo verbete. Em parafatologia, página 20, nona linha, poderia falar sobre os assistidos insuspeitáveis da TENEPS? Página 20, nona linha. Ah, não, parafatologia? Parafatologia. Os assistidos insuspeitáveis da TENEPS. Eu diria assim, que na verdade a gente nunca sabe o alcance das pessoas e da TENEPS que a gente está atendendo. A gente tem, se a pessoa pensar que ela só está atendendo aqueles pedidos que estão sendo colocados na caixa, está muito pequeno, né? Porque nós temos relações com várias pessoas e não é o fato de não estar com o nome naquela caixa que ela não está sendo assistida na sua TENEPS. Então, eu diria que... E também, cada consim, ela também pode reverberar várias consciências, né, que você possa ter acesso ali, né? Então, são coisas que a gente não tem ideia, né? Os contatos, as escagens que são feitas de acordo com os contatos, né, que a gente faz no dia a dia. E se a pessoa, o tenepsista, ele tem realmente essa predisposição ao hipocentrismo, né, a escagem interconsciencial, ele cada vez mais vai ter consciências que ele não tem essa percepção. Por outro lado, se ele começa a estudar, né, as suas vidas passadas e começar a fazer essas correlações, às vezes ele vai ter surpresas, né, de atender na sua TENEPS
consciências de passados assim, milenares ou centenas de anos atrás que ele não fazia ideia que tinha contato. Então, que tem aquela lógica, tem a lógica e tem a paralógica, né? De que você nunca está tendo contato com a pessoa, com sim ou com sexo pela primeira vez. E isso provavelmente deve acontecer na sua Tenex, né? Então, sim. Sandra, aqui pode na, falar, na quer falar, 20? Amando? Não, tá lá. Pode falar. Na página 20, parafatologia, terceira e quarta linha. Dois itens, o paraângulo e a para-chave para interpretar os enigmas interassistenciais. Então, o paraângulo também é um verbete, sim, é tá? Verbete. Que é justamente você conseguir enxergar nas entrelinhas dos acontecimentos, né? Você ter um ângulo além do que normalmente as pessoas teriam para você enxergar os parafatos, os fenômenos parapsíquicos, a multidimensionalidade. Tem a ver com aquilo que a gente coloca daquele verbete, que é a flexibilidade cognitiva. Então, uma pessoa que ela é muito assim, vamos dizer, rígida no modo de pensar, que ela quer tudo assim muito correto, muito certinho, às vezes ela não consegue ter um viés multidimensional, um viés do paradigma consciencial. Ela simplesmente não se dá o direito, às vezes, de ter uma experiência parapsíquica, porque ela quer tudo certinho do ponto de vista desse paradigma físico, né, materialista. Então, o paraângulo é justamente a pessoa se dá o direito de enxergar por outro viés, um viés que não é imaginativo, mas é um viés multidimensional. E a para-chave para interpretar os enigmas interassistenciais, na verdade, é o próprio parapsiquismo, né? Então, se a pessoa não desenvolveu o parapsiquismo, ele não tem essa chave, né? A chave, né, dessa condição dele entrar nesse mecanismo, né, no fluxo cósmico, é através do desenvolvimento parapsíquico. Eu observava que a paradoxologia, o último item, dá justamente para fazer um link com isso que você acabou de explicitar. Sim. O paradoxo de um fato considerado ilógico na dimensão intrafísica poder ser lógico na extrafisicalidade. Isso mesmo. Perfeito. Bom, obrigada. De nada. Sandra. Oi. Voltando um pouco àquela questão da TENEPS. Ah, tá. Como que você vê os cursos de campo como uma TENEPS grupal e como que a participação de cada pessoa dali contribui para um desassédio maior do grupo karma de cada um? Eu acho que, assim, essa colocação TENEPS grupal, eu diria que não está correta, né? Eu acho que a gente não deve usar para não confundir, porque a TENEPS é sempre uma tarefa energética pessoal, né? Então, acho que você pode dizer que seja um trabalho extrafísico, interassistencial grupal, né? Uma dinâmica parapsíquica grupal. Aí eu concordo com você. Agora, a relação das dinâmicas parapsíquicas com a TENEPS de cada um, eu acho que tem sempre muita relação. Principalmente se o tenepsista, participante dessas dinâmicas, ele está levando a sério tanto a sua TENEPS quanto a dinâmica parapsíquica. Porque, às vezes, a pessoa entra numa dinâmica parapsíquica, depois ela entra na outra, depois ela não fixa, depois ela está sempre mudando de dinâmica, e aquilo não favorece, né, o dinamismo, vamos dizer assim, extrafísico. Porque se a TENEPS é o maior desafio, né, da vida humana, pelo fato de ser uma condição de fixação no mesmo horário, todos os dias, para o resto da vida, então, ali, a gente já pode ter uma assim, por essa condição, um resultado de que toda vez que a gente estiver fazendo uma atividade com maior compromisso, ela tem que ser mais fixa e por mais tempo, né, mais durabilidade. Então, se a pessoa encara a dinâmica parapsíquica dessa forma, ela realmente vai ajudar mais, né? Então, assim, fixar numa dinâmica, escolher aquela e ficar vários anos, né? Ficar por bastante tempo até ela conseguir ter ali o seu desenvolvimento e ajudar naquilo que for preciso, né? Não sei se eu te respondi. Tem também uma dúvida na fatologia, na página 19. Na primeira, na quarta linha. Qual que é a diferença entre a ajuda indireta e a interassistência periférica? Na verdade, ela é quase que um sinônimo, tá?
porque quando a gente trabalha, né, com a interassistência periférica, é justamente uma ajuda indireta, que você vai, é como se a gente estivesse comendo pelas bordas, né, que a gente fala, né? Você não consegue atuar diretamente naquele alvo, que era aquela pessoa que realmente precisaria receber uma assistência maior, que às vezes tem mais relação com você do passado, você vai ajudando de modo indireto as pessoas que estão ao redor daquela pessoa. Até que chega uma hora que você consegue atuar diretamente com ela e fazer a assistência nuclear, né, como a gente pode dizer aqui. Assim. Essa mesma lógica está duas linhas abaixo, né, na impossibilidade momentosa de esclarecer aos assistidos sobre os pormenores da assistência realizada, com o ponto seguinte, que é o ato de esperar a poeira baixar ou esfriar o processo. Isso, concordo, exatamente. Tá. Porque a pessoa, às vezes, ela pode ter assistido o grupo karma daquela pessoa que era o foco, depois ter assistido aquela pessoa e nunca poder ter contado para ela. Né? Ela, às vezes, nem vai conseguir nessa vida, né? Vai deixar e aquilo vai ficar por isso mesmo. Né? Mas o importante foi feito, né? A situação foi equilibrada. Joia. Na parafatologia, página 20, na quarta linha, no vislumbre da compreensão dos maximecanismos evolutivos da interassistência, esse vislumbre ele é mais lógico ou ele é mais teático? Eu diria assim, que esse vislumbre é a pessoa ter essa vontade de querer saber, entendeu? É assim, você conseguir ter esse interesse genuíno, né, de estar sempre buscando essa verpon, né, que é a verdade relativa de ponta, porque na ciência convencional, se você for estudar a lógica, né, peguei até um livrinho sobre lógica aqui, e ele fala justamente isso, que o maior interesse da lógica é saber a verdade, né? Só que no nosso caso, não existe uma verdade absoluta, existe uma verdade sempre relativa, né? E o vislumbre da compreensão dos maximecanismos evolutivos é quando você começa a ver um pequeno, assim, é como se fosse a ponta do iceberg, né, que você está começando a compreender alguma coisa lá que ainda não está claro, mas você não vai desistir, você vai continuar fazendo aquela pesquisa. Então, é nesse sentido, né, de vislumbrar, né, alguma coisa além do que você está vendo. Né? É uma lógica, mas, assim, por enquanto você só tem aquilo, né, ainda você vai ter mais coisas para compreender. Sandra, na página 23, autolucidez. Você quer que eu fale sobre isso? Isso, queria que você ampliasse mais. Então vamos lá. O assistente lúcido busca fazer correlações multidimensionais em todos os contextos, a fim de identificar e compreender os mecanismos da paralógica interassistencial e contribuir de modo cosmoético com as equipexes. Então, é aquilo que eu tinha comentado logo que a gente começou aqui, né? Da pessoa que tem a conexão com a multidimensionalidade em tudo que ela faz. Então, se realmente você admite que existe um paradigma consciencial, ele tem que estar no seu dia a dia. Né? Então, cada vez que a pessoa ela esquece, às vezes, de fazer essa conexão, é como se ela dissesse, não, puxa, eu não vi essa, eu não pensei nessa outra possibilidade. E aí ela deixa de, às vezes, contribuir mais com as equipes extrafísicas, né? Porque a equipe extrafísica, ela está vendo, basicamente, tendo o viés da multidimensionalidade, porque é a pararealidade dela naquele momento. E nós conseguimos alcançar isso através do nosso parapsiquismo. E se a gente não dá abertura para isso, né, não busca fazer essas correlações, a gente não está atuando, não está em contato. Então, por exemplo, você vai de manhã, você acorda de manhã e pensa o quê? Ah, eu vou hoje, tenho tais compromissos. Quem que vai estar lá? Ah, tais pessoas. Você já começa a pensar como se você fosse ali, ah, eu estou analisando o ponto de vista físico, mas extrafísico, quem é a pessoa que mais precisa... Nessa reunião que eu vou participar, por exemplo, quem é a pessoa que mais precisa de desassédio, né? Ou que eu vou precisar trabalhar mais energeticamente... porque a pessoa é complicada. Então, você já começa a pensar, é um compromisso diário, é um compromisso de trabalho, mas você tem um viés interassistencial, multidimensional, e, ao pensar nisso, a sua intenção, você acaba tendo ajuda. Né? Porque você vê, por exemplo, às vezes você vai encontrar com uma pessoa super difícil, que tem um padrão energético que não é fácil, um padrão, às vezes, anticosmoético, mas aí, ali você vai atuar
Nem que for, às vezes, um encapsulamento daquela pessoa para ela não atrapalhar o ambiente, para que a gente possa fazer alguma coisa melhor para o grupo, né? Então, tem tudo isso. A pessoa pegar o fato do dia a dia dela, que é corriqueiro, e colocar o viés da multidimensionalidade, né? Então, a base, vamos dizer assim, pensênica dela seria a autoconscientização multidimensional. Sim, é isso mesmo. Pra, através desse pensene, ela pensar e estaria startando. Entendi. É isso mesmo. A outra coisa, na frase enfática, você podia ampliar o fiel da balança evolutiva? O que é esse fiel da balança? É, a gente imagina assim, né, que a balança evolutiva, né, você tem ali quando você coloca um peso, né, você tem um referencial, né, o fiel da balança é o referencial de que está nas duas bandejas, né, vamos dizer assim, uhum, e você coloca ali o fiel para você colocar um equilíbrio, né, naquela situação. Então, esse seria o equilíbrio, né, dessa balança evolutiva. É quando as coisas estão caminhando de modo mais direito, que realmente está sendo feito melhor para todos. Então, aquilo está equilibrando a situação do ponto de vista evolutivo. É como se fosse levedando a massa, né, como a gente fala, né, levedando uma massa crítica, a pessoa chegou num equilíbrio que todo mundo está entendendo. Por exemplo, vamos supor que tem um assunto que você quer passar, mas ninguém está entendendo aquilo. Então, não é o momento de você falar. Por mais que seja ótimo, evoluído, tudo de bom, mas as pessoas não vão entender. Então, aquilo não está ajudando, né? Então, a pessoa deixa para uma outra situação. Seria um exemplo disso. Então, seria também o princípio básico, seria a cosmoética. Que aconteça, vai acontecer o que é cosmoeticamente naquela situação. É, exatamente. Naquele contexto. Por isso que a gente colocou, né, que ele segue um fluxo cósmico, uhum, né, e atua em condições cosmoéticas. Uhum. Né, então, aquilo vai funcionar se tiver tudo nessas condições. É como se tivesse que ter assim, as variáveis, né, elas têm que ser mais positivas para que aquilo realmente aconteça o melhor para todos. Né? Sandra, na parafatologia, na página 20, sétima linha, você tem como expandir um pouco os argumentos derradeiros na viragem do mega assediador? Como que são esses argumentos? Então, isso daí também eu peguei com uma experiência, né, que o professor Valdo passou para a gente, quando ele teve o contato com o Rousseau. Né, ele teve essa condição de conhecer no passado, né? E, na condição que ele estava antes, como concierge, ele era um mega assediador. E aí, com a lógica, né, vamos dizer assim, dos fatos que fez ele rever a vida dele, ver tudo o que ele já tinha feito até agora, e ver assim, o que ele estaria fazendo aquilo não era evolutivo para a vida dele, ele, por conta dele mesmo, resolveu mudar de lado, vamos dizer assim. Mostrar para a pessoa que aquilo que ela está fazendo não é evolutivo. Por mais assim, enobrecedor para o ego, por mais que ela tenha fama, por mais que ela tenha seguidores, por mais que ela tenha tudo, poder, aquilo não é evolutivo, né, para essa pessoa. Então, é mostrar justamente isso. Mas aquilo só acontece quando a pessoa, como a gente diz, né, que está de vez, né, que ele não está verde, ele está maduro para receber aquela informação. E aí ele faz a viragem, né, aí ele muda de lado, né, vamos dizer assim. Viragem do mega assediador é um verbete. Ah, também tem isso, não é verdade? A mediadora é a senhora Rosa, para mim. Mas aí, depois que eu falar, você, se quiser complementar, fica à vontade. O não perdão é sempre falta de maturidade de quem não perdoa. Então, o perdão acaba sendo um auto-perdão por não termos a maturidade e visão, e com isso esperarmos do outro uma atitude que ele não está preparado para ter, seria isso? Eu diria que não. Eu diria que a holomaturidade da gente, ela se embasa no binômio auto-imperdoamento e hetero-perdoamento. Então, essa ideia de você se auto-perdoar, ela está fora do rumo da holomaturidade. E aí eu vou ler aqui no verbete... do verbete hétero, perdoador, um parágrafo que o professor Valdo escreve. Ele coloca assim, ó, hétero, perdoador. De acordo com a holomaturologia, a condição sadia do auto-imperdoador se antepõe, quer dizer, vem antes, né,
a condição também sadia do hétero perdoador ou hétero perdoadora, que é o perdão, o perdoador universal, sincero em relação a todos os seres para sempre, que é o princípio básico da mega fraternidade. Então, assim, eu penso que esse raciocínio dela é para um pouco confundir aí um pouco a coisa do perdão e do auto-imperdoamento. Então, assim, ó, o que a gente tem visto em vários verbetes, se você pegar a enciclopédia e colocar lá, não põe a palavra inteira, porque tem auto-perdoador, auto-perdão, então coloca auto-per, porque aí você vai ver todas as vezes que ocorre ou o binômio ou um item no verbete. E com isso você vai buscando ler os verbetes que você vai compreender a contextualização daquele item no verbete, que eu acho que é bem importante. Então a ideia é, você não deve perdoar nada de si mesmo, mas deve perdoar tudo do outro. É difícil? No nível evolutivo que a gente está, é difícil, mas evoluir não é fácil, né, gente? Se evoluir fosse fácil, todo mundo aqui seria não, né? Então vamos batalhar com isso. Eu acho que aí entra uma lógica, né, que é para a gente pensar que eu posso mudar o meu micro-universo, mas eu não posso mudar o outro. Então, porque se eu quiser mudar o outro, eu estou manipulando, eu estou assediando a pessoa até certo ponto. Então, assim, eu posso querer mostrar para ela, eu posso mostrar que ela estava errada. Isso eu posso fazer um esclarecimento. Mas eu não posso mudar a limitação dela naquele momento, né? Então, acho que isso também acaba a pessoa entendendo, porque eu vejo que o perdão, ele vem muito pela compreensão do outro. Uhum. Né? Porque você simplesmente perdoar só porque disseram que é bom perdoar, também eu acho que não é uma boa, né? Eu acho que a pessoa é perdoar realmente com conhecimento de causa, né? Uhum. Olá, professora Sandra, parabéns pelo excelente verbete. Gostaria de saber qual a diferença entre perdoar a imaturidade do outro e aceitar as imaturidades. Penso que, para algumas pessoas, o perdoar pode ser confundido com aceitar. Moro em uma cidade onde o jeitinho brasileiro é mais comum que o habitual. O entendimento profissional pelas empresas locais ainda é minoria. Eu vou repetir o que eu acabei de falar. Tem uma pergunta para você. Eu vou repetir o que eu acabei de falar. Você compreende a imaturidade da pessoa, mas você não pode ser omisso de não fazer o esclarecimento. Então, acho que, e até de certa forma, se for uma empresa que está lidando com o maior número de pessoas, deve ser feito o mais rápido possível, uma espécie de denúncia evolutiva. Né? Se realmente aquilo está errado e está prejudicando outras pessoas, até inocentes, né? Até certo ponto ali que estão envolvidas, eu acho que tem que realmente denunciar e esclarecer o caso. Agora, não criar um vínculo negativo do ponto de vista de ficar pensando, não, aquela pessoa horrível, não sei o quê, vamos, né? Mas você vai, aquela história, né? Você vê o mal do outro, mas não pensa mal do outro, né? Então, acho que isso é uma coisa assim. E se em algum momento você puder cada vez mais esclarecer essa pessoa, né? Melhor, cada vez você trazer mais informações para que ela veja onde que ela está errando, por que que não é bom fazer isso, por que que ela, que tem outras formas de se fazer, né? A verbetógrafa, Crescendologia, página 21, segunda linha. Poderia ampliar o item, o crescendo parapsiquismo impressivo, clarividência evidente? Na Crescendologia, página 21. Deixa eu ver se é. Está mais ou menos na metade da folha. Parapsiquismo impressivo, clarividência evidente. Ah, tá. Porque assim, o parapsiquismo impressivo, ele não traz a nítida imagem, por exemplo, vamos supor que tem uma consciência extrafísica que se aproximou de você. Ele não traz a nítida imagem daquela figura como uma clarividência. Né? A clarividência, você vê tudo, você vê o rosto da pessoa, você vê até cabelo, você vê tudo. No parapsiquismo impressivo, não. Você sente a presença e sabe, às vezes, quem é, o nome, percebe o padrão energético, principalmente se foi alguém que você conheceu no passado, que já dessomou, aí você sente aquela energia, até em certos casos tem olorização, você sente às vezes o cheiro da pessoa, né, o que era do passado, alguma coisa assim, e você sente o padrão energético daquela pessoa.
Só que você não está vendo ela, mas você tem certeza que ela está do seu lado, né? Aquela presença é indiscutível. E se é um amparador, se é alguém que você também está acostumado com aquele padrão, você também vai identificar. O crescendo, qual que seria o ideal? É você, além de perceber tudo isso, visualizar a consciência, que aí você teria o tira-teima total ali, você não teria dúvida nenhuma de que é realmente aquela consciência. Inclusive, vendo o paravisual, aquela coisa toda, se está remoçado, se não está, aquela situação toda. Né? Trinomiologia, página 21, terceira linha. Poderia ampliar o trinômio limite, criatividade, autossuperação e o trinômio retrocognições, interassistência, pré-intermissiologia. É, o primeiro está em que linha? Desculpa. Ah, está aqui. Está em terceira linha. Limite, criatividade, autossuperação. E o outro trinômio é retrocognições, interassistência, para-intermissiologia. Então, o que a gente percebe? Né? É, quando a pessoa não tem certas situações favoráveis, né, os recursos são os limites, né, vamos dizer assim. Ela não tem os recursos suficientes para fazer determinadas coisas, nem pessoal e nem, às vezes, materiais. E ela tem que usar a sua criatividade, né, para superar aquelas condições. E se é da sua própria condição pessoal, a gente vê, no caso, por exemplo, de compensações. Vamos supor aquela... tem até, acho que, uns 700 experimentos que fala sobre isso, as compensações interconscienciais. Vamos supor que a pessoa ela é uma ótima comunicadora, mas ela não tem tanta facilidade de matemática, né, por exemplo. Né? Mas ela acaba complementando aquilo, né, com o que ela tem de trafor, né, a criatividade dela, ela vai usar de alguma maneira um trafal que ela tenha faltando para se autossuperar em alguma área da vida. Né? Então, seria mais nesse sentido aqui. Aí, no caso, seria aplicada a interassistência. Isso, aplicada à assistência, tudo aplicado à assistência. E o trinômio retrocognições, interassistência, pré-intermissiologia seria mais no sentido da pessoa, por exemplo. Vamos supor que você tenha contato agora com uma personalidade que você foi do passado. Já nesse mesmo momento, você pode começar a fazer aquele parasociograma ou sociograma, identificando as personalidades que compõem aquele grupo do passado e já começar a assistir essas consins e consiex na sua TENEPS como um preparo, né, da sua pré-intermissão, ou seja, um preparo para você, quando chegar na sua liderança interassistencial, lá daquele ambiente mais baratrosférico, que justamente é quando você vai ter que resgatar aquelas pessoas que você deixou para trás. E, normalmente, ao que tudo indica, né, essas pessoas que você deixou para trás, essa retrocognição crítica tem relação com essas pessoas que você deixou no passado. Então, ter acesso a essa retrocognição crítica e fazer um mapeamento dessas personalidades, né, você já começa a atuar extrafisicamente para ajudar esse grupo, né, fazendo, às vezes, resgates extrafísicos, ajudando, desassediando, de alguma forma, na sua própria TENEPS. Né? Então, isso seria esse caso aqui. Em paratecnologia, página 23, terceira linha. Na verdade, paratecnologia é a última sessão antes da acabativa aí. É na página 23. Viu aí? Depois daquela tua enumeração casuística. Tá. Né? Uhum. Aí, espera isso, só que ele complementa aqui, ó. Poderia comentar se as neotécnicas evolutivas são as paratecnologias adquiridas ou inventadas a partir da criatividade cosmoética aplicada na interassistencialidade? Sim, eu vou até ler aqui, né? A compreensão da paralógica interassistencial leva o assistente lúcido a utilizar cada vez mais a autocriatividade e a inteligência interassistencial na formulação de neotécnicas evolutivas. Sim, são as paratécnicas, muitas delas nós utilizamos, né, até pela própria conscienciologia, né, que traz milhares, né, centenas aí de paratécnicas, mas cada pessoa também pode formular as suas técnicas, né, para poder atuar de forma melhor. Eu, por exemplo, dei aquele exemplo do meu artigo, né, quem tiver interesse de ler, que são as técnicas interassistenciais. Lá eu coloco pelo menos umas 10 técnicas, né, de atuação interassistencial que usa criatividade, contexto, situações diferentes, né, para a pessoa poder atuar.
Só para o pessoal saber, está na consciência, não está? Isso. Então está disponível na internet. Está disponível na internet. É só entrar. Técnicas assistenciais e o nome Sandra Tornieri. Sandra Tornieri, que já vem, né? Já vem. Acho que se entrar pelo Google mesmo, chamar, também, acho que já vem, já vem. Né? Uhum. Tá bom. Alguma pergunta? Enquanto você... Ah, deixa você fazer. Na página 21... Em efeitologia, você coloca vários efeitos, né? Sim. Você poderia, por gentileza, falar sobre o primeiro e o segundo efeitos? Então, o efeito das irradiações interassistenciais e o efeito potencializador da autocognição de determinado fato ou parafato. Então, esse efeito das irradiações interassistenciais... seria como se fosse assim, uma reverberação. Quanto mais assistência você faz, mais você recebe. Então, também é um princípio, né, dessa paralógica. Aí, né? Quanto mais você se abre, quanto mais você vai com essa sua intenção de ajudar, mais você vai realmente receber a assistência. Né? Então, e você se torna também, cada vez mais, um fulcro, né, de energias e uma referência multidimensional de que ali você é um ponto de apoio, né? Às vezes até dos próprios, não só das consciências, mas até dos animais, né? Às vezes aquele animal que está lá precisando de ajuda, de repente ele te encontra no meio do caminho e vem, né, de encontro a você, né? Sabendo que você vai poder ajudar de alguma forma, né? Então, você acaba tendo essa condição. Eu não tinha pensado nisso. E na hora que você falou, veio uma repercussão assim, bem interessante, energia... Porque esses dias mesmo eu vi, sabe assim, não vi o que aconteceu, mas tinha um animal assim, morto, alguém não viu, passou o carro em cima, aquilo, fiquei assim muito impressionada, sabe, com aquilo. E eu não sei se eu fui um ponto ali de assistência e tal, mas eu achei bem interessante, porque eu não tinha pensado nesse aspecto aí. E você foi bem pontual, então eu queria agradecer. Se o bichinho tinha acabado de dessomar, você no mínimo podia ajudar na dessoma dele, né? Joguei energia. Pelo menos joguei energia para ele poder tomar o caminho. E o outro efeito, né, potencializador da autocognição de determinado fato ou parafato, é justamente isso, a gente já tinha até comentado antes, né? Que quando você tem confirmações de fatos e parafatos, você aumenta a sua potencialidade parapsíquica. Então, o fato de você ter conhecimento de para-causa, né, vamos dizer assim, você tem mais força de atuação. Então, é nesse sentido. Tá, ok. Obrigada. Sandra, em efeitologia, ainda em efeitologia, os efeitos da paragenética na genética, criando estigmas positivos ou negativos. Qual seria, sob o ponto de vista da lógica interassistencial, a existência desses estigmas? Então, do ponto de vista da lógica intrafísica, né, a pessoa só tem a genética. Né? Então, vamos supor que a pessoa usa o corpo físico de maneira totalmente inadequada. Ela fuma, ela bebe, ela não se respeita, não faz nada do que poderia fazer para até ter uma longevidade maior. E se ela faz isso se ela faz isso hoje, é porque também, provavelmente, ela já vem fazendo isso em vidas e vidas passadas, né? E vamos supor que a pessoa hoje, um outro caso, a pessoa não faz mais isso, mas ela já fez em outras vidas. Então, por exemplo, o fato de ela ter fumado em outra vida pode ter repercussão no seu cardiochakra, nos seus pulmões, na sua... ter alergia, tem um monte de coisa que reverbera de uma vida para outra, né? Então, aqui, os efeitos da paragenética na genética, criando estigmas positivos ou negativos. No caso, que nós falamos, é negativo. Por exemplo, um estigma positivo seria, por exemplo, a pessoa ter uma memória ótima, né? Então, ela vem trabalhando com a memória, né? Trabalhando e valorizando, cuidando várias vidas. Aí, chega nessa vida, ela tem, por acaso, aí as pessoas falam, ah, mas por que essa pessoa tem tanta memória e eu não tenho, né? É porque ela já deve ter trabalhado bastante com isso antes, né? Não é de uma hora para outra que aquilo aparece. Valorizou, cuidou, e aí se a gente quer alguma coisa para a próxima vida, também tem que começar a fazer isso hoje, né? Então, se isso é importante para a gente, ter lucidez, memória, raciocínio, tudo, a gente tem que começar a ver o que eu preciso eliminar de ações que eu estou fazendo, até de alimentações ou qualquer coisa que possam limitar
na próxima existência e até nessa, nessa própria existência. Né? Uma profilaxia. Uma né? profilaxia. E na página 20, em principiologia, o princípio de quem pode mais, pode menos. Aparentemente parece um paradoxo, né? Quem pode mais, pode menos. É, justamente, esse princípio, ele tem relação com o que nós colocamos lá das casuísticas, né? Na página 23, o fato, por exemplo, a evoluciologia. O parafato de o serenão poder adiar, tornar-se consciex livre em favor dos assistidos, sendo melhor compreendido pelo princípio evolutivo de quem pode mais, pode menos. A gente enfatizou aqui em dois lugares, né? Então, é justamente isso. A pessoa, tem uma outra frase que nós colocamos ali, saber jogar com uma carta de menos também, em algum lugar a gente colocou isso, quer dizer, acho que foi na fatologia. A pessoa não, às vezes, o anonimato também, que a gente colocou aqui, quer dizer, não precisa mostrar 100% o seu nível evolutivo para você fazer assistência, né? Você pode fazer, e ainda por cima você pode abdicar de um direito seu, que você tinha todo o direito, por exemplo, de estar num nível superior, só que você abre mão para poder atender ainda um grupo que ficou para trás, alguma coisa nesse sentido, né? Então, aquela história de você poder decidir, né? Em função de um grupo maior. Obrigada. Eu tenho uma dúvida que é mais na base do conforto verbete mesmo, que é em antagonismologia, por que você escolheu como antagonismo o potencial e a praxis, e não como um crescendo ou algo do gênero? É porque assim, ó, o potencial, ele não garante que vai ter uma prática. Ele não garante. Você é uma pessoa, é um ótimo potencial, mas e aí? O que garante que você vai, por exemplo, um intermissivista que está para ressomar? Ele sai lá do curso intermissivo com tudo, né? Com todo o potencial do mundo para acertar demais. Mas ele, quem garante, né, que a vida vai enrolar, que a gente sabe dos desvios, das vidas tortuosas, né, das pessoas, e que não deixam as pessoas chegarem naquilo que elas precisam. Então, assim, o potencial não garante a prática. É porque, do ponto de vista do confort, assim, da construção dos sublinhamentos aqui da antagonismologia, ele não significa incompatibilidade. No caso que ela construiu o antagonismo, foi por diferença. É o que ela acabou de explicar. Ela quis pontuar que o potencial não é a mesma coisa que a praxis, que ainda falta muita coisa e pode nem chegar. Entendeu? Não que seja incompatível, claro que não. Não é incompatibilidade. Poderia ser um crescendo. Mas a gente chamou atenção justamente para a pessoa não se achar, entendeu? Tipo assim, eu sou uma pessoa super potente, tenho um super potencial, mas e aí, está fazendo o que com isso? Porque aí você, na hora de você construir o sublinhamento, que são essas expressões notáveis, assim, você pode jogar com a intenção do autor diante do leitor. Por exemplo, se você percorrer aqui na enciclopédia, você tem antagonismo, tacontares, você tem crescendo, tacontares, você tem binômio, tacontares. Brevemente, o binômio é só você faz uma correlação simples. No crescendo, aí você vai olhar o título do verbete, você vai ver que aquele título de verbete, no caso, o professor Valdo fez o verbete, ele queria ressaltar que naquele momento a TARES era prioritária a TACOM, né? Que era para você abrir mão da TACOM e ficar com a TARES. No antagonismo, é um outro verbete, que agora eu não sei de cabeça, mas ele queria ressaltar a diferença, que naquele estágio que você está ali, não era mais cabível você fazer a TACOM, você já podia partir para a TARES, entendeu? Agora, de fato, o que a gente sabe do conceito dos dois, são indissociáveis TACOM e TARES. Quem faz TACOM? Faz um pouquinho de TARES, e quem faz TARES normalmente faz um pouquinho de TACOM. Né? Então, assim, você dá ênfase de acordo com o que você quer que o leitor entenda, o reforço que você quer dar para o leitor. Entendeu? Eu vi isso daqui, eu lembrei de uma frase que eu vi há muito tempo atrás, que se você, a única coisa que você pode elogiar a pessoa, que é o potencial dela, é sinal de que ela não tem mais nada para você poder elogiar. Ah, é. Legal. Muito bom. Sandra, eu queria te pedir para expandir um pouco esse parágrafo de amparabilidade na página 22.
Então, no contexto da interdependenciologia, pela lógica, quanto mais o assistente evolui, mais diminui a necessidade de amparador direto para si, ou seja, no varejo. Pela paralógica interassistencial, quanto mais o assistente evolui, mais conquista a presença de equipe de amparadores na consecução de assistência universalista libertária no atacado. Então, assim, se você pensa, às vezes a pessoa pensa assim, não, ele está evoluindo tanto que ele não vai precisar nem mais de amparador, né? Mas é justamente o contrário. Quanto mais ele evolui, mais ele vai ter uma equipex, né, maior, para poder ampliar a sua, vamos dizer assim, atuação no nível policármico, né, no nível de atacado, né? Enquanto ele está ainda muito voltado para o ego-karma, o grupo karma, ele tem um fator limitador e até um amparador de função voltado para aquele grupo específico, e ele atua mais no varejo, né? Muito mais ali numa condição limitada, né? E já quando ele evolui, né? Ele muda de patamar, ele vai não deixar, é claro, de atuar no local, mas ele vai muito mais no global, né? Ele vai atuar muito mais. É um pouco aquilo que ela falou, né? Quem pode mais, pode menos, né? Exatamente. Então, quem atua só no local, às vezes não consegue no global, mas quem atua no global vai pontualmente também. Isso também, perfeito, é isso mesmo. Sandra, parabéns pelo verbete. Legal. A gente agradece muitíssimo a sua apresentação, a gente espera muitos outros nesse nível aí de complexidades. Eu queria agradecer, né, a você, Rosa, né, minha Imagina. Preceptora, que me ajudou muito a fazer esse verbete, e com a sua visão lógica, né, matemática, eu acho que ajudou bastante também. Tá. Obrigada. Então, eu também tenho que fazer uma declaração aqui. Gostei muito de trabalhar com você, pela sua experiência parapsíquica e pela sua experiência interassistencial. É muito gratificante também trabalhar com você. Então, a gente agradece a todos vocês presentes aqui. A gente aguarda vocês nos próximos debates, né, de verbete aqui. Nós agradecemos a todos os teletertulianos, também aguardamos todos eles com novas perguntas para as próximas tertúlias e passamos, então, para os nossos comerciais. Obrigado. Nós tivemos 30 assinaturas no livro de presença, 24 perguntas presenciais e 16 perguntas online. Nos recados, nós temos a Maria Isabel com a oficina de filatelia. Boa tarde a todos. O CAEC e a Holoteca convidam para a oficina de filatelia, que vai ser realizada próximo sábado, dia 19, das 15 às 18 horas. Nesta oficina serão abordados os seguintes temas: origem da filatelia, a filatelia no Brasil e no mundo, a importância econômica, cultural e pessoal da filatelia, como reconhecer, manipular e cuidar de selos, como iniciar uma coleção de selos, como são criados e lançados os selos, classificadores e catálogos, emissões nocivas, curiosidades e exposições filatélicas. Quem vai ser o professor desta oficina é o professor Márcio Rogério Zolé. Ele é odontólogo, filatelista há 25 anos e participante de reuniões de agência filatélica do Correios em Curitiba. O investimento é simbólico, são apenas R$ 25,00 e o local vai ser na Holoteca. Participe, as vagas são limitadas. Obrigada. O próximo verbete será Errata Consciencial, especialidade Cosmoeticologia, verbetógrafo Dulce Dal. Obrigado a todos.